Pode deixar Bom dia, pessoal, sendo sinalizado, bloco sem L. Dona Maria, já lavei a bagunça aqui. É, a senhora se mudou o cinto, Maria. Não, não, não. Não. A gente faz filheira e faz filheira. Mais informação no telefone 975184277. A senhora vem com o Renato. Olha só. Se a senhora quiser tentar ter uma frente, vai contar. É, não, aí é a senhora, é, não. A dívida eu já comprei. A dívida ele vai.